A estiagem fora de época afeta ainda mais o bolso dos brasileiros. O preço dos alimentos segue registrando alta. A chuva até veio, mas não em quantidade suficiente para revigorar os reservatórios do Sudeste. Em São Paulo, o sistema Cantareira, que fornece água para 9 milhões de pessoas, caiu hoje ao menor nível da história, 15,7%. A estiagem prolongada provocou uma disparada no preço de alimentos. De acordo com o índice da CEAGESP, o maior entreposto da América Latina, o preço da alface lisa mais do que dobrou em fevereiro, alta de 107%. O tomate, vilão da inflação do ano passado, teve alta de 67,4%. Outro produto que sofre os efeitos da estiagem é a carne. Com o pasto seco, o gado não engorda. O produtor segura o animal no campo. Com oferta menor, o preço subiu 23%. Eu procuro substituir, eu compro frango, peixe. Nessa feira livre que fica na região metropolitana do Recife, os consumidores que quiserem batata inglesa nas refeições vão ter que gastar mais. Até 15 dias atrás eu estava vendendo a R$ 2,00 o quilo. Hoje custa R$ 3,00. As frutas também ficaram mais caras. Uma caixa de maçãs com 70 unidades antes custava R$ 50,00. Agora não sai por menos de R$ 85,00. O quilo de uva também aumentou. A fruta antes era encontrada por R$ 4,50 e agora passou a ser R$ 6,00. E o consumidor que gostar de morango vai ter que pagar o dobro pelo produto. Essa caixinha que antes era vendida por R$ 2,50, agora subiu para R$ 5,00. Preservadas as condições climáticas atuais, temperaturas mais amenas, pouca incidência de chuvas, a tendência é de recuo dos preços a partir da segunda quinzena de março. Entretanto, se as chuvas vierem em grandes volumes, aí a situação se agrava e os preços voltam a subir.